Oh.
Estou morto. Mortinho. E quando eu cheguei desse lado, foi uma confusão. Não me queriam lá em cima, também não me aceitavam lá embaixo. Jesus e o diabo tiveram que tirar pedra, papel e tesoura. Mas a competição foi anulada. Era injusto. Todas as vezes que Jesus botava papel, estava rasgado. Então eu fui mandado para o céu dos comediantes sem limites. Também conhecido como inferno, né? Ganhei asas e tudo. Pelo meu porte físico, fui apelidado de Libélula. Não tinha como me chamarem de anjo, né? Imagina um lugar onde eu sou um anjo. Deus tem que usar a camisa de torcida organizada. Jesus tem que calçar Kenner. Coral de anjos tem que cantar Racionais MC. E como último pedido, gostaria de ser cremado. Porque eu quero me tornar aquilo que eu mais amava fazer. Fumaça. Deveria, se fosse pra defender a honra, devia defender ele da mulher. Deveria, se fosse pra defender a honra, devia defender ele da mulher. E não da gente. Mas exatamente, exatamente isso que aconteceu. Fomos ameaçados de morte, inclusive Abner, que fez a piada, e eu fui ameaçado. Que não tinha nada a ver, mas fique tranquilo, você que tá aí na live, porque a gente não vai deixar essa ausência em vão. Não vamos deixar essa ausência em vão. Hoje trouxemos um outro comediante para substituir, e vou falar a verdade para vocês. A gente vai pregar essa peça no pessoal do samba, dizer que Abner morreu, para ver qual. Oi? Tá travando? O som tá me ouvindo agora? É a internet? Mas voltou normal? Voltou normal, beleza? Deixa eu falar uma coisa para vocês. Vamos pregar a peça no pessoal do samba pela piada de Arlindo Cruz. Para quem não viu, a piada viralizou e todos os sambistas ameaçaram com candomblé, disseram que ia botar os orixás iam dar conta da gente. Eu falei, já tá aí o Jesus aqui, ó. Eu, Jesus, esperando os orixás. Vamos quebrar os orixás na porrada, entendeu? Já ameaçaram que ele, ah, é parente de bicheiro e não sei o quê. Respeito máximo ao crime organizado. O meu limite do humor é o crime organizado. Meu limite do humor é esse. E vocês que queriam defender ele, vão arrumar uma separação pra ele. Porque. Ah, vocês mangaram da doença de Arlindo Cruz. A doença que a gente mangou não foi AVC, foi ser corno. É uma doença que pega milhares de milhões de brasileiros no Brasil e ele não é o único. Ah, ele é uma instituição do samba. O homem, a lenda, quando vira corno, se torna um homem como outro qualquer. Portanto, é isso, pessoal. Agora eu vou falar a verdade para quem é o fã hardcore da gente. O senhor Abner, deixou de vir hoje porque tá numa festa de aniversário regada a drogas e trap, que é pior do que droga. E aí não veio hoje nessa presença, não está presente aqui porque ele quer usar drogas e dançar trap, que coisa ridícula. Pouco profissional, mas aí eu trouxe, encontrei um gordo na rua, né? Falei assim, ô gordo, tô precisando de uma pessoa pra apresentar uma live comigo. Aí o gordo falou, eu vou. Esse gordo que é também humorista chamado Carlos Panzon, um gordo também conhecido como Thaís Carlos. Panzon, chega aí, Panzon. Seja ao submundo. Pra que vocês não sentissem falta, ele fez essa homenagem a Abner. Mostra aí pra galera, me mostra não, ali pra é. Câmera. Voltou normal? Tá normal? Mostra aí, panzou pra galera. Não entendo, mano. Fala mais perto aqui. Porque assim, além da comédia stand-up, a minha segunda maior paixão é tatuagem de realismo, tá ligado? Sim. Daí eu fiz essa aqui em homenagem ao Zacarias. E fico muito puto quando a galera diz que parece vó de Abner, tá ligado? Ah, o cara. O chat tá dizendo que tá igual. Recebo palmas aí no estúdio para o substituto de Abner hoje, Thaís Carlos Panzon.
Um gordo, valeu, gordo. Obrigado pela presença aqui também, conhecido. Tá, e aí, aí, né, velho? Eu acho que isso é bom você ser engraçado hoje, porque esse chat é tóxico. Esse chat é tóxico. O que é que o chat tá dizendo já, Rebeca, aí? O que é que o chat tá dizendo? Não, tá desligado seu microfone. Rebeca, meu rapaz, vou demitir Rebeca, meu irmão. Voltou? Voltou agora, sim, vá. O povo tá aparecendo o vitiligo. Igual, mesma cor, mesmo cabelo e boné. Sim. Estão perguntando o que é isso no pescoço dele. Que é isso? O quê? É homenageada a véia Kinga falecida, que mais amada do Brasil, a avó de Abby, né? E que, inclusive, agora ele deve estar vivendo altos momentos com ela, abraçado e tudo, né? Exatamente. No outro plano, a não ser que ele tenha confundido ela com Zacarias e esteja com a avó errada, tá ligado? Eu quero muito, não agora, mas eu quero muito ir pro céu encontrar Zacarias e a avó de Será que Jesus deixa? Mas esse Abner tá melhor, que ele ri da piada com a tatuagem. Com a tatuagem. É, esse Abner ri da avó, exatamente. Exatamente. Ó, já mandaram assim, por mim ele pode ficar no lugar de Abner mesmo. Guilherme, ó que fã. Quem tem um fã desse não precisa de inimigos. Que adianta falar isso e não mandar superchat, né, mano? Boa, vamos. Boa. Você tá melhor que a Abner mesmo, hein? Tá melhor que a Abner. Tá na hora de acabar com a amizade com a Abner. Abner, pois é, Cássius, quando você vai pra Recife, você é incrível, cara. Muito obrigado, Vitor BR Jogos. Eu vou pra Recife provavelmente em junho. Em junho vão chamar pra gente fazer um show aí. É o participar de um show de dois comediantes. Aqui se faz, aqui se paga. Aí eles vão chamar eu e Abner pra ir aí. Beleza? Eu tô perguntando pelo Abner. Algumas pessoas chegaram atrasadas. Não sei por que as pessoas chegam atrasadas. Eu não admito atrasos. Eu não, eu sou um cara que eu sou pontual. Abner é o seguinte, pessoal. Abner engordou, olha aqui, ó. Perguntou se alguém da família dele morreu. Morreu, no caso ele. Abner foi ameaçado pelos sambistas porque ele fez a piada com Arlindo Cruz, né? Arlindo Cruz. Se tem um cara que não cabe na cruz antes de ter o derrame, era Arlindo, né? A cruz ia quebrar fácil com aquele gordão. Esse gordão não, vamos. Ah, não. Estão dizendo que é piada com a AVC. O que é que você acha disso? Ah, mano, eu acho vacilo, assim, porque... Véi, o cara emagrece, na moral, tá ligado? Por exemplo, assim, minha avó teve 7 filhos, os 7 foram obesos, tá ligado? Sim. Mas graças a Deus, hoje em dia, 4 conseguiram emagrecer de tanto tempo que estão enterrados. 7 filhos obesos, sua avó faz mais gordo que a McDonald's, hein? Quem é sua avó? O Ronald McDonald? É o neto do Ronald. Cara, vamos lá, vai mandando vocês. Eu vou falar pra vocês hoje a programação. Hoje a gente vai entrevistar, uma instrutora de tiro. Boa. E ela faz leitura corporal também. Ela é tipo Metaforando, que é um pouco mais, só que um pouco mais viril, né? Sem aquela cara de virgem que o Metaforando tem. É, leitura corporal, né, mano? Se ela for ler o meu corpo, por exemplo, vai ter que ser dividido em 7 volumes, tá ligado? Sei lá, já tá lendo aqui, McDonald's e Burger King. Acertei. Não precisa ser muito... Gostei da piada, tá bem, tá empolgado pra substituir. Ah, o estagiário veio bem, veio com força. É, doido pra ter um cargo aqui. Pessoal, vai mandando o seu superchat, o seu Pix. Afinal de contas, temos que pagar os custos desse negócio. Eu gastei uma grana, pessoal. Vou dizer logo o que aconteceu antes de vir pra cá. Eu ia tomar um choque de taser hoje no final da live. Só que eu fiquei com medo de morrer e perder minha filha, entendeu? Vou mostrar, por favor, aqui. E aí, pessoal, eu ia tomar esse choque aqui, ó. No fim da live. Pera aí, viu? Eita, dá até interferência no... Botar no aqui, sinal. Como é que é? Aqui pra cima, né? Aqui. Tá vendo? Eu ia tomar esse choque aqui hoje. Só que aí eu pensei em ter uma filha pra criar. Esse vai ser o segundo limite do humor hoje, obrigado. Esse é o limite do humor que eu não vou cumprir. A não ser que a gente ganhe muito Pix hoje. Não, tem que botar uma meta, né? Uma meta. Que fosse 500 de Pix, eu tomava choque. Ah, mano, eu tô de boa porque eu tenho certeza que isso aí não funciona com brancos, tá ligado? Nunca foi usado, como é que você sabe? Vamos lá, começar a nossa live, sim, cara. Bem-vindo. Valeu. Tá ansioso por estar aqui? Eu tô... Véi, eu tava ansioso pra vir aqui, primeiramente, né? Foi mesmo, sair de casa. Eu queria conhecer ao vivo esse...
A caverna do ogro. É, caverna do ogro esse caos. Exatamente. Eu acompanho pela internet. Inclusive, o público de vocês é massa, viu, velho? É, não. Galera tá exigente ganhar, pra né? caralho, velho. Só mau caráter. Ah, é, não, é... Só mau caráter, então, gente véio, ruim. É assim que, se, que valorizam. Quer ter o público de quem? Do Thiago Ventura, é, velho? É, não. Os virgens do Thiago Ventura, deixa eles lá, que eles não vão entender nossas piadas também. Dan com... Superchat! $10. $10. Não, só chega assim, em dólar. É, vai ganhar, exato. A véia do Stephen Hawking do samba... Como é? A feia do Stephen Hawking do samba está tocando o cavaco de outro e a culpa é de você. Stephen Hawking do samba. Pô, mano, esse assunto é delicado demais, velho. Inclusive, eu acho uma pena porque a gente tá possivelmente perdendo as melhores músicas do Arlindo Cruz, tá ligado? Porque se ele já escrevia músicas incríveis antes, imagina agora sendo corno, tá ligado? Pô, é, velho. Pô, a gente tá perdendo... Exatamente. Culturalmente, a gente tá perdendo demais. Mas muito em breve ele vai fazer um feat com Marília Mendonça. Eu estou sentindo que em breve eles vão se encontrar. Vai fazer uma música massa no céu tocando lá. Marília Mendonça e Arlindo Cruz. Vamos lá. Cara, muitos assuntos pra gente comentar hoje, cara. Ó, estão falando que Panzão veio aqui por causa do Coffee Break. Nem tem. Hoje foi. Hoje estamos desorganizados. Vai mandando o Pix, você aí, pra gente interagir. O Pix tá na... É, aqui, nesse lado. Do lado do gordo aqui. Embaixo QR Code. Embaixo da teta esquerda do gordo tem o Pix. Isso. E aí você pode mandar, pode falar, Rebeca? Daqui a pouco tá chegando o lanche especial, porque tem uma pessoa plus size. Exatamente. Inclusivos demais. Inclusive. Quando chegar, a gente divulga. Exato. Quando chegar, a gente vai divulgar o nosso lanche. Nosso segundo lanche aqui. Segunda vez que a gente ganha lanche. Primeira vez. Agora, no dia que a Abner não vem, até lanche tem aqui. Pois é. Ficaram com pena de você lambendo sal da mão. É, exatamente. Vai ser entregue por aplicativo aí, velho? É. O lanche vai ser entregue por aplicativo. Não, pelo entregador, né? Não, só. O iFood já levou. Mas o cara trabalha pro aplicativo. Ele vai ficar muito puto, porque basicamente ele vai pagar a viagem, tá ligado? Porque o lanche tá vindo de graça. É isso aí. Mas só vai sair da gasolina dele. É o que a gente é famoso, né, irmão? Isso acontece assim agora. Famoso. Você tem que se acostumar. Se acostuma, começa assim. O dia que o motoboy chutar teu retrovisor, eu quero ver tu falar isso aí. Oxa, já. Vamos chegar. Não tá acostumado. É menino novo, é aprendiz. Vamos falar dos assuntos da semana em alta, né? Ah, é, a cena do stand-up? Panzon, pra quem não conhece, é comediante daqui de Alagoas, né? O único que a gente não tem confusão, o único que a gente acha legal. O resto é tudo sem graça. Eu vou ser logo sincero e honesto aqui. A gente só aposta nesse menino aqui, não decepcione não hoje não, porque a gente tá botando muitas fichas em você. Já saí de casa decepcionando, velho. Já saiu da vagina de sua mãe decepcionando, não. Né? Vamos ser mais honestos aqui. É muito. Você tem quantos anos? Vou fazer 37 em maio, mano. Entrou no stand-up com quantos anos? Um 35, olha que viagem. Tá vendo? Isso aí, começou tarde, mostrando que é um perdedor. Eu era rapper antes, né, mano? Você era rapper. Eu podia fazer stand-up, eu era rapper, eu era sério. Pô, tá ligado? Cara. É, cara, o cara era rapper, agora é comédia de stand-up. Passei 17 anos. 17 anos no rap. É. Você fazia rimas direito ou você comia as letrinhas? Gordão, brincadeira, piada de gordo, vamos seguir aqui. Pessoal, vamos logo para a primeira notícia. Vamos discutir as notícias. Nossa, vamos tirar o elefante da sala. Então sai daqui, por favor. Piada de gordo! Manda um pix, que eu me animo com essa piada de gordo. Super chat. Temos quantos online, Rebeca? 68. 68, vamos para 69, hein? Uhul, duplo sentido. Criancice, vamos lá. Cancela? Vamos aqui. Thaís Carlos, vamos falar hoje. Vamos falar hoje. O que é que estão falando aqui, Rebeca? Tem ninguém reclamando, não, porque a Abner não tá aqui, que não vai assistir sem a Abner. Ninguém reclamando? Olha, são educados hoje, hein? Hoje o público tá. Veio pela arte mesmo, não pelo artista. Educamos. Palmas pra educação do nosso público. Opa! Apareceu aqui, sem Abner, sem Pix. Sem quem falou isso? Felipe Alves. Pronto, Felipe Alves. Véi, essa é pra você. Aí tu chega no direct do Abner e diz pra ele abrir um OnlyFans, tá ligado? Daí tu fica acompanhando só ele. Exatamente. Véi. A mãe dele já tem OnlyFans. E hoje, cara,
Mas vai seguir a tradução da família. Vamos falar primeiro os acontecimentos da semana. Temos que falar sobre MC Guimê e Cara de Sapato. Maravilhoso. Expulsos por assédio. Qual o seu parecer em relação a isso aí? Mano, a última vez que eu vi uma mexicana derrubando tanto homem junto foi a Tequila, tá ligado? Mas aquilo ali foi... Véi, fora do normal, tá ligado? Entrou uma mina nova na casa. Eu não vou dizer assim que eu acompanho o BBB, mas, tipo, entrou uma mina nova na casa que não tava no jogo esse tempo todo. Os caras passaram a agir igual primata, tá ligado? Um querendo se aparecer mais que o outro. É, exatamente. É o que a gente faz, tá, é homem, né, irmão? A gente faz isso desde que a gente nasceu. É. Se aparecer, falar merda pra mulher. Mas sabe o que eu acho? Eu vou dar uma visão que ninguém nunca deu aqui. Sabe qual é? MC Guimê foi acusado de assédio porque passou a mão na bunda da mulher sem consentimento. Mas se ele falar assim, ô moça, deixa eu passar a mão na sua bunda aí, também era assédio. O politicamente correto acabou com a instituição passar a mão na bunda, irmão. Sabe o que resolveria essa questão? O quê? Aprender espanhol, né, mano? Porque se ele falasse em português... É, não sei, cara. Eu tô preocupado. Como é que... Eu tô pensando em criar um aplicativo agora de passar a mão na bunda. O cara cadastra a foto da mão, a mulher cadastra a foto da bunda. Se der match, você pode passar a mão na bunda sem assédio. Guimê App. Inovação. É o nome do meu novo aplicativo. Vou lançar o Guimê App muito em breve. E outra coisa, Cara de Sapato. Aí eu já acho que foi injusto. Porque ele tava assim, tentando. E a mulher falou não. Ele tentou, a mulher falou não. Ele só mostrou que ele é brasileiro, né? Não desiste nunca. Ah, mano. Golpes de jiu-jitsu, tá ligado? Qual é o critério, velho? Ah, não. Deixou ela... Não, se fosse o Daniel Alves, deixava ela apagada. Ele foi de boa ainda. Mas sabe qual é que eu acho, Mi? Assim, as feministas falam que, ah, não é não. Mas tem um não. Tem um não, né? Eu fico na dúvida, por isso que eu só paro no socorro. É a forma mais... Mas, mulheres, vou dar uma aula pra vocês. Antes, ao invés de falar não, fala socorro logo, que fica uma mensagem mais clara. Eu no socorro, eu paro. Passou do socorro também, já é monstruosidade. Aí já... Aí eu sou um ser humano, não sou um estuprador. Né? Quem mandou aí, Rebeca, o superchat que eu tô vendo aqui? Gabriel Borges. O que foi que ele falou? 2h20. O Abner Branco só faz piada pesada. É, porque ele é gordo, né? Senti uma maldade aí. Uma maldade pra você. Viviane mandou R$1. Porra, Viviane. E não falou nada. Obrigado, Viviane. Sabe as palavras. Sabe as palavras. Teve mais o quê? O caso que o pessoal tá falando pra falar do pastor que foi assassinado a tiros em Maceió. Eu não tô sabendo essa notícia, não. Rapaz, rolou isso aí porque parece que ele... O cara caguetava o que acontecia lá na quebrada, tá ligado? Sim. Que aconteceu isso aí, né, mano? Ah, o pastor X9. É. Eita, pastor. Isso que o pastor falou queima, daí o diabo entendeu errado. Meu irmão. Quer dizer, sendo que semana passada, ou retrasada, tinha pastor aí que tava sendo cancelado na internet porque comia a mulher dos fiéis, tá ligado? É, os pastores. Ou seja, o limite de ser pastor é... O som? Ele dá com facção, né? O som tá baixo um pouco? O pessoal tá falando do som, né? E aí agora? Tô mais alto um pouco? Mas às vezes pode ser eu também, velho. Não tem... Você falando de longe? É. Não, eu acho que é o som mesmo, porque... Eu tô ouvindo perfeito aqui você pelo fone. Pois é, Rebeca, manda aquela imagem pra mim, por favor. Você mandou no grupo? Ah, já achei aqui. Pois é, teve o caso do game Sigme. Teve, cara, o Big Brother... É engraçado, porque os caras... Eu fico puto quando eu vejo aquele Tadeu Schmidt dando lição de moral, não sei o quê, aquilo. Todo ano tem um negócio, é isso que dá audiência, pô. Não tem um assédio, entendeu? Tem um abuso. É um Big Brother com todo mundo que é crente, é? Qual foi? Sim. No vermelho. Tá oscilando. Pessoal, vocês estão vendo, tá vendo perfeito aí, Rebeca? Tudo tá rolando a live porque a internet tá um pouco instável. Isso. Galera, pode mandar o feedback aí no chat. Galera, vai mandando no chat aí se travar, que a gente vai vendo aí, parando. Tá ruim a imagem? Travou? Vou pegar meu copo. Vamos lá, vamos ver, vamos voltar à internet. Vamos esperar a internet aí pra ver. É porque tá tendo um evento no espaço. É, porra. Não, mas desde ontem que ela tá assim também. Tá, assim ontem? Sim. Eita, pô. Vamos fazendo aí. Voltou?
Vasco bugou. Tá. Tá, pessoal, tá travando aqui que a internet tá ruim. A gente falou mal de... São os orixás. De Arlindo Cruz. Estão tentando tá alguma coisa. Ah. Contra a minha vida eles não vão conseguir, irmão, porque eu sou filho de Jesus. Filho de Jesus. Ah, não pode mexer com o filho de Ogum e o filho de Jesus. Jesus é muito mais. Quem você acha que venceria no duelo entre Jesus e os orixás? Véi, eu sou ateu, então já tô meio com medo aqui, tá ligado? Eita. Como é que você é ateu, você tá com medo, irmão? Você não acredita em nada? Mas aí é que tá ligado? Por eu ser ateu, justamente, se Jesus existir entre eu e você, quem que ele vai defender? Ah, claro, né? Até porque pra subir é mais fácil uma pessoa magra, né, irmão? Jesus já sofreu na coisa pra carregar um peso desse. Ninguém... Como é? Sem vó do Abner, sem like. Vai, Bruno J falou sem vó do like. Você pega seu like e enfia no seu rabo junto com a vó de Abner, no espírito dela, no seu cu. Filha da... Eita, minha filha tá na casa, né? Quem mais? E fica... Fale, Rebeca. Voltou? A internet, tudo normal? Tá normal. Ninguém sai, ninguém solta a mão de ninguém. Ninguém, né? Solta a mão de ninguém. O poeta. Exatamente. Sim, onde paramos? Paramos em que parte quando travou? Ninguém sabe, né? Ninguém sabe. Fica o mistério. O mistério aqui. E já, sim, Panzo. Você falou do... Você é ateu. Sou ateu. Meu público é muito cristão, cara. Porque se você perdeu aí, você não conseguiu. Então, como é que você tá substituindo a Abinacinha, Pedro? Já sabia que eu ia chegar aqui sendo uma derrota, né? Mas... É, mas não, pô, você tá indo bem. Ah, ter com uma baixa autoestima, não acredita em Deus, também não vai acreditar em si meio próprio, né? E o Abner é filho de pastor. E o Abner é filho de pastor, é. Só... Que filho, que espécie de filho de pastor? O que é que esse pastor fez, hein? Que filho de pastor é esse? Que deve 12 meses equatorial. Pois é, o filho de Deus falou, haja luz, e o filho do pastor, cuidado, com a energia cortada. Porra, mas tem uns pastores que são bons aí, né, velho? Que faz mais dinheiro, perto. que... Tem uns pastores que são bons, que fazem dinheiro e tudo. Que pastor é esse, pai do Abner? Que... Pastor pobre. Pastor pobre, velho. Tem? Exatamente. Existe? Não, ele só cumpre a parte de ser analfabeto. Isso ele é normal como a maioria dos pastores, mas ele é pobre. Fale, Rebeca, o que é que você ia dizer? O Guilherme enviou um feedback. Mano, a live hoje tá medíocre. Ele utilizou medíocre, ele é gago. Medíocre, ele quis dizer. Vai tomar no seu cu, Guilherme, vai se... Olha... Filho da desgraça. Pode... Não tem como bloquear no YouTube, Guilherme, hein? Não. Que a gente bloqueia logo, assim. Mas o Guilherme, ele gera engajamento. Não, gera não nada. Não gera pix, mas gera engajamento. Deixa ele aqui. Ele tá banido pelo menos 7 meses sem participar. Que ele não dá. Ele falou no grupo, ah, eu não dou dinheiro, ele sempre falo. É, eu gosto dos caras porque eu dou dinheiro. Você, pronto, 7 meses sem Guilherme falar. Você pode mandar uma casa. No valor de uma casa, você não participa, Guilherme. Aqui, irmão, onde teve a live do K-pop aqui é a Coreia do Norte. Aí eu sou. Ó, Alisson França, Guilherme, é só fechar. Boa, aqui, ó. Vamos dividir agora. Alisson, parabéns. Vai, vamos por dividir. Os orixás, acho que estão criando uma rixa entre eu e Abner. Agora fechou. Agora vai ser eu contra Abner. Fãs de Cass contra fãs de Abner, acabou. Vai ser guerra aqui, como você quer a guerra que vocês querem. Ei, fala, não cita assim, não. Ninguém solta a mão de ninguém aqui, gordo. Pode falar. O gol tá meio nervoso, não sinta pressão, tô não. Tô suave, tô... Aqui é o clima é hostil mesmo, aqui é guerra, irmão, aqui é Iraque. Tá preparado pra falar com a convidada hoje, que ensina a tirar? Cara, vai ser interessante, fale mais viu? Perto aqui. Que ela já tava dizendo que a... Deixa eu... É. Oi? É. Que ela já tava falando ali, né, adiantando os assuntos que ela queria comentar e tudo, acho que vai ser interessante. Sim, bem interessante. É, até porque, assim, uma pessoa com assim, um rosto angelical, falando sobre portar armas, ou como eu gosto de chamar, cupido de noia, tá ligado? Cupido de noia por quê? Porque ela dá... Mete aqui, pum, já deu um rumo na vida do Noia. Boa, boa. Você tá soltinho, né? Que ela tá solteira aí, viu? Você tá falando, mulher, rosto angelical, não sei o quê. Eu não namoraria com a mulher armada, não, irmão. Lá em casa, só quem pode dar armado sou eu. Entendeu, Rebeca? Hoje tem. Oi? É, a minha arma não é de fogo, não. A convidada tá chamando o Rebeca pra aprender a atirar. Isso é complicado. É complicado. A última vez que eu me envolvi com uma mulher com pistola, eu acabei me dando mal porque não paguei o programa. Foi mesmo.
É, a mulher. Ei, vou perguntar, tem uma pergunta já aqui pra. Você falou de pistola, uma pergunta pra convidada já. Fala, Rebeca. 82 espectadores simultâneos. 82 espectadores simultâneos, muito isso obrigado é bom, a todo mundo. É bom, pô. É bom. Você, tô começando, tô conhecendo agora. Vai ser porque demitido, quando eu assisto de casa é de 100 pra cima que eu vejo vocês falando. Mas é 100, 120 pra cima. É porque hoje não tem o UFC, hoje não tem AB, né? Tudo isso. Exatamente. É. Mas, a internet tá oscilando. A internet tá oscilando. Eu acho que o os principal orixás, hoje não tem AB, né? Os orixás estão contra a gente também, pesando a internet aqui, que eu tô sentindo. Lá ele. Óculos. Vamos lá. Mande o seu Pix. Mande. Vamos, recebemos Pix, hein? Recebemos alguns Pix. Vamos lá. Danilo Durães Gonçalves. Desse ângulo, tô achando que o gordão devia ter pego o sutiã da Rita. A treta chega a balanço. Que isso, mas o sutiã foi engraçado. Agora eu vou ter que rir, porque boa. Foi boa. Valeu, essa Danilo. Foi boa. Danilo Durães Gonçalves. Você usaria sutiã, irmão? Rapaz, o importante é se sentir confortável, tá ligado? Então... Você não usaria. Você... Prefiro top. Ah, sou... Seios livres que nem uma feminista, né? Com certeza. Isso aí, gostei. Uma mulher empoderada. Luiz Fernando Xavier Barbosa mandou 5 centavos e mandou... E aí, Cássio, e esse Abner Brocha aí? Ah, tô te chamando de brocha. O cara mandou 5 centavos, mano. Isso. E como se o outro Abner não fosse brocha também. Não o entendi. Cara mandou 5 centavos, você lê o comentário. É, eu tô, porque hoje eu tô humilde, hoje eu tô mais humilde. 2,50. O Abner Reverso parece o B-Boy com 200 mil Big Mac atochado no rabo. Pô, os caras te chamaram de B-Boy gordo, velho. Que triste, velho. Ó, outra mensagem de Antônio Gabriel da Silva Borges. Abner gordo, se você fosse ser estuprado, isso seria inevitável. Você iria preferir gemer e relaxar pra acabar mais rápido ou iria lutar? Pergunta filosófica. Obrigado. Aí me coloca numa situação, né, velho? Depende muito do contexto. Você preferia gemer e relaxar pra acabar logo ou mais rápido? Pra acabar mais rápido ou você ia lutar contra o estupro? O que é que você ia fazer? Eu ia lutar, né, mano? Até porque a gente tem naturalmente sumou, o sumô, né? A gente se vira, dá pra desenrolar. Eu não sei como é que se eu... Não sei, cara. Verdade, como o gemer sendo estuprado? Porque tem o gemer do normal e o gemer do estupro, né? Então, não sei. Ele mesmo. Boa pergunta. Eu não sei o que eu faria, não. Eu não me imagino gemer, não. Inclusive, homem não pode negócio gemer, não. No sexo é gay, pô. É gay. Eu não sei, gemer... Ai, quando a mulher não dá, né, irmão? Isso aí, na pegadinha de Italucena, aquele geme, né? É engraçado aquela pegadinha de gemido. Pode... É um pré-requisito aqui pra quem tá começando, pra quem entra. Sempre todo mundo que entra é uma tradição, tá? Pela comédia, assim, pela responsabilidade que é esse programa. Dê uma gemida que todo mundo que começa lança sua gemida aí pro público conhecer você mais intimamente. Ai, podcastzinho. Não, sem imitar. O seu, do seu coração, que você tá lá, dá uma gemida aí pra audiência. Que você tem que conquistar a audiência. O geme aí, vai. Não é assim. Não, a primeira vez foi mais fiel. Vai lá, que nem na primeira, vá. Pode soltar, se desprenda dos preconceitos, vai lá. Gemei que é tradição, todo mundo. Eu, quando comecei, eu fiz isso aqui. Não, mano, o último superchat, o último Pix que ganhou foi 5 centavos, mano. Eu não, esse foi de 5 reais. 5 reais. Assim, né? Não, mas se mandarem um de 5 reais, que esses 5 reais vier pro meu bolso, aí eu dou um gemidão. Ah, isso já também já tá querendo gemidão começar. Laudemir José. Asa cobra, mano. B. Mendes FH falou: não devo mais nada sobre meus antepassados brancos. Agora estou livre e leve para seguir a vida. Amém. Amém, Laudemir. Você pode fazer piada racista, mandar dinheiro. Você pode ser tentar com o Klux Klan, não tô ligando. O Pix não tem diferença. Felipe Arruda Neves mandou R$1,01. Olha que filho da peste. Abner perdeu o lugar pra um pardo e gordo. O mundo. Que pardo, irmão? Pardo, mano. Ele é branco, velho. Ele é gaúcho. Inclusive, é verdade que o pessoal de Gaúcho gosta de dar o cu mesmo? Ou é só você? Ah, mano, lá do Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul é terra do churrasco, né, mano? Um lugar excelente pra se viver. Sim. Exceto se você for uma vaca. É verdade. É verdade. Mas... Não, mano. Fora isso, é tranquilo lá no Rio Grande do Sul, é, né? Tranquilo. Pode ir lá, de boa. Sim. Abner não foi com medo da mulher ser polícia. O gordo daquela tribo... Yanomamis. Alguém mandou aqui no coisa hoje aqui, pô. No, como é o nome que chama, pô? O WhatsApp. Vamos lá ver, mas
Encerrado esse caso de MC Guimê. Tem mais alguma consideração pra falar sobre isso? Tô de boa com isso aí. Tá de boa, BBB assédio. O BBB tá se transformando mais cada vez mais uma cadeia, né, irmão? Porque assim, tu tá parecendo o Carandiru da Globo. E o pessoal da esquerda ama. O BBB é uma prisão. Você assiste agora de BBB, né? Véi, eu assisto, acompanho mais pelas redes sociais, assim, o que rola, mas não tenho muita paciência pra assistir, não. Véio. Não? Você não. Ficar postando no Twitter, que eu vi lá do BBB, com problematização, bem gayzão. Fala a verdade pro público, não minta pro público. Com problematização? Você problematizava assim, ai não, porque não sei quem, Prior é homofóbico. Prior? É homofóbico. Eu acho a coisa mais gay, olha, é mais gay do que dar o rabo, é você comentar sobre BBB. E eu fiz isso o programa todo. O que, deu o rabo? Não, comentei sobre BBB, que é pior, cara. Eu preferia dar o rabo. Né? Mas eu não tô me pensando agora, até agora, na pergunta do rapaz lá, do Superchat, ou do Pix, se eu preferia gemer pra acabar logo, ou iria lutar? Acho que ia lutar, né, mano? A gente... É. Ia lutar. Eu também ia lutar, mas não me imagino gemendo com o cara. Ai, não vou fazer isso. Tem condições, não. Tem condições, não. É muito triste gemer. É doido. Estão mandando mais Pix aqui. O Elden. Márcio, sem R. O Elden Márcio. Engraçado quando o pessoal do cartório é burro. A melhor piada de Cássio é: eu sou um comediante genial. Se eu gastar o adjetivo genial com Cássio, o que eu uso com João Cláudio Moreno? Rapariga, esse adjetivo só usa com sua mãe só. Não tem outra mais moleque. Se eu vou usar rapariga com a mãe de Elden, eu vou usar com quem mais? Ela é a máxima, rapariga, grande... João Cláudio Moreno. Ô, o Elden. Regis mandou um centavo e botou... Não tá nada. Mesmo. Então hoje tá... O pessoal tá mais fraco economicamente, tô sentindo aqui. Dá uma tristeza, né? Dá uma tristeza. É um público pobre, tem o que a gente tem que mudar agora. Vou... Oi? Tá. Tá, vamos nessa. Hoje, qual é o próximo assunto da semana? Tivemos o cancelamento... No Big Brother Brasil, de cara de sapato. Tivemos mais o que é interessante no Brasil. O pastor que foi assassinado. Foi na Ponta Grossa, foi 6 tiros. 6 tiros o pastor tomou. Pastor... Essa semana foi fraca, né, velho? Foi só coisa que a gente já. É. Teve uma tragédia, né? Nenhum famoso doente. Tá difícil fazer comédia assim com tudo. Caniço, pô. Caniço do Raimundos morreu. Caniço do Raimundos. Pô, esse aí. Mas esse aí não dá pra zoar, dá pra zoar. Não tem. Porque os jovens agora só conhecem trap. Se a gente fizer uma piada de rock, eles não vão entender. Eles não sabem o que é rock. Você conhece Raimundos? Aqui, ó. Então você tem quantos anos, Tom, na produção? Podia ter sido uma Matuê, né, velho? Acho que. Porra. Deixava o caniço, né, mano? É, tipo. Pois é, foi Gabriel Diniz, Marília Mendonça. Eu comecei a ter esperança. Falei, pô, se for mais uns 3, acaba o sertanejo universitário. Mas não, a galera parou de morrer. Tá triste, cara. Tá triste. Eu Guilemos, você tá de... Como é? Guilemos? Rebeca tá respondendo Guilima. Não responda Guilima, não, rapaz. Deixa a Guilima de fora da live aí. Guilima ainda fica reclamando que eu não leio os comentários. Bons. Bons? É. Ah, pode ler. Pode ler. Não, o de Guilima não. Não reclamo de Guilima. Mandaram ali helicóptero que caiu. Tu viu essa do helicóptero que caiu? Caiu o helicóptero, foi? Caiu, velho. Não tinha nenhum sertanejo dentro? Não. Ah, então não vale a pena comentar. Só a pessoa aleatória, não foi na minha casa, então eu tô cagando pra helicóptero. Cagando pra isso, né? Vamos lá. Antônio Gabriel da Silva mandou R$5. E se cada vez que você acertasse ele na luta, ele ficasse mais forte e o pênis desse crescesse 105 centímetros? A mesma pergunta sobre estupro. É. Se na luta ele ficasse mais forte e o pênis dele crescesse? Mano... O que que esse cara anda consumindo, assim, de leitura pra ter? Porque ó o tipo de pergunta que o cara chega, mano. É, não, mas o cara é criativo. Esse cara é criativo. Criativo, mas... É. Meu irmão... Ele não descansa, não. O que que ele anda sonhando, tá ligado? Não ser uma terapia pra você, eu acho, já resolveria o problema, tá ligado? Exatamente. Exatamente. E, cara, hoje a gente vai ter entrevista com a nossa instrutora de tiro. Se eu receber 400 conto, eu vou tomar um de Pix, vou tomar um choque. Vou tomar um choque. Pelo menos mil. Rebeca não quer deixar. Fale no microfone, Rebeca. Não, você não vai tomar um choque, Matheus. Oxe, que invenção. Só se ela der no bumbum assim rapidinho. Eu baixo que nem uma. Você não vai tomar um choque. Tem como regular assim, mais forte, mais fraco? É. Sem você. Não foi essa pergunta. Não foi essa pergunta. A sua carga de densidade
seria maior. Então. Sim, mas e a quantidade de gordura que eu tenho em torno do meu coração? Não leva em consideração. É verdade. E ele bebeu álcool, né? Parece que com álcool é pior. Eu só tô com medo de... Não, com álcool fica melhor. Se for pra acontecer isso comigo, eu prefiro que eu tenha consumido álcool, tá ligado? É. Oi? Não, mas nosso público tem tanto condição financeira. Mas tem esse negócio de regular mais forte, mais fraco, não? Não, ela é um... Não? Não, só se a bateria estiver descarregada. Quer que fique apertando aqui até o final do programa? Oi. Ah, com a bateria mais fraca, ela fica mais... Ah, entendi. Ah, fica quanto mais... tempo dura a bateria? Eu não sei. Bem carregada. Vai começar a entrevista daqui a pouco. É bom segurar um pouquinho mais e falar depois. Daqui a 3 minutos, começamos com a entrevista. E não vai ter choque, Matheus. Pelo amor de Deus. Talvez tenha. Não vai ter. Talvez tenha. Talvez. Não tem. Não, talvez. Eita. Não tem. Tá decidido, talvez. Não tem. Eu quero ler... Vamos ler os comentários agora da galera do samba, que ameaçou. Oi? Quer que Guilherme... Não vamos dar atenção a Guilherme, não. Guilherme é aquela que ele fica falando, que a gente mano. Tem que ignorar pra poder ver se... Sim, o que ele diz? Manda um top 5 de Guilherme aí. Que manda eu quero aí, mande tudo aí. O que ele tá falando aí? Pode falar. Ele tá torcendo pra live cair e tá dizendo que eu leio o que convém. Ele tá me ligando. O que é que ele... Não atenda. Pô, tô... Matheus, você tem que aprender a resistir. Não, é Guilherme, não consegue resistir ao Guilherme. Não, que viadagem é essa? É o que, Satanás, que você quer? Satanás não, porra. Escuta, como é que eu tô toda live... Cala a boca. Tô toda live fortalecendo aí, ó. Ajudando pra caralho vocês aí. Vocês atrasando todo sábado e vocês estão dando de castigo. Que porra é essa? E o que, rapaz? E pode ser de castigo? Você se vangloriou que você não paga... Não paga nada. E você fala com a gente. Que artista que dá acesso a um mendigo assim? Eu sou Angelina Jolie. Eu vou falar com um comentário. Oi? O quê? Os comentários a gente consegue falar. Ah, simples assim. Não, você disse no grupo que eu peguei. Eu vi, você falou, eu falo com os caras e eu não pago nada. Não é você, não é o malandrão? Você não é o Agostinho Carrara? Você não é o malandro? Fala no... Você não fala a verdade aqui no grupo, você criticou. E outra coisa, no grupo você está boicotando o Pix, porque a gente pegou esse gordo aqui, porque a gente pegou o gordo pra botar uma inclusão. O gordo tava triste em casa, depressivo, por isso que ele tá gordo, porque ele tava depressivo. É da onde ele? É de Recife? É de Recife. Mó vontade, mano, de torcer pro Tubarão, tá ligado? Nada a ver, eu não gloriei com nada no grupo. Eu fui um grupo pra botar a tua live lá pra cima. E todo sábado xingando, tô com razão, com certeza. Ninguém tira a minha razão de xingar você, sim, fica tudo sim, parecido. Sim. É live de 8h30 com 9h30, isso não existe. Deixa eu lhe falar uma coisa pra você, dá uma esperança pra você. Ele tem um ponto. O Pix que falava que esse gordo aí parecia um b-boy com 200 Big Mac usado no rabo, eu fiz. Você tá roubando a piada dos outros, né, Guilherme? Fala que eu não posso falar isso. Olha, deixa eu lhe falar uma coisa pra você. Hoje, pra você ter um pouco de esperança, a convidada tá solteira. Você já vai pensando só a cantar, que eu vou dar essa oportunidade pra você. Primeira vez que aparece uma convidada solteira aqui no programa. Todas as outras tinham um compromisso. Então, dê o seu melhor. Oi? A Bárbara tinha? A Bárbara, mais ou menos. Ela tá enrolada com o cara aí. É, eu vi na live. Ligado. Essa agora tá solteiro, pode tá fazer... Tá enrolada também. Cara. Tá enrolada? Enrolada. Mas aí, passado, eu falei pra ela aí, porra, ela dá tiro. É. Ela, o quê? Que ela vem aqui perto de casa, aí vai ser embaçada, ela vai querer me matar, caralho. Não, ela vai querer te matar? Vai ver. Ela vem aqui em Pernambuco, aqui eu vi um story dela falando que tava aqui em Pernambuco, visitou um estanteiro perto da minha casa, ela vai querer dar um tiro. Stalkeador. Mas... Stalker. É. Mas não, pô. Ela... O cara stalkeia uma mulher que anda armada, é, velho. É, pô. É a pior mulher pra você stalkear uma mulher armada, Guilherme. Você é doido, hein? Vá nessa não, irmão. Tem foto dele pra... E eu ainda mais sou preto, pronto. Pronto, é. Inclusive, o alvo é da sua cor. O alvo. É. Não, você viu. Ela treina pra matar você. A gente tem dois alvos. Tem um preto com branco e um branco com Tem um branco? É. Tá, esse vocês não usam muito não, né? Isso ajuda na hora? É. Calma, calma. Vamos perguntar. Vamos entrar no intervalo agora. Se prepare, Guilherme. Solte sua cantada. A mulher. Uma jovem, mas assim, um pouco mais velha que você. Tem quantos anos? 37.
37 anos, tá já na... É véia. Não, ela disse que é véia, não. É, não é véia, não. Experiente, experiente, Guilherme. Pode, vou dividir. Ela vai, quem sabe ela não te ensina a soletrar. Você se recupera da gagueira. Muito em breve. Eu porque eu quero não, caralho. Você é o quê? Eu não sou o gago porque eu quero não. Eu tô falando que eu tinha aqui por ligação, não gaguejei em nenhum momento, caralho. Foi, cara, tá confiante, a autoestima tá lá em cima, não gaguejou ainda. Parabéns, Guilherme. Ah, eu sou bravo, caralho. É, muito bem. Vamos, como leva você gagueja? Como leva você gagueja? Vamos ver. Eu pergunto se com a esquisitinha do K-pop, eu não gaguejei, não. Ai, já começou a gaguejar. E vem cá... Quando você tá transando, você geme também, é ai. Ou é normal? Ai. Beleza. Guilherme, você... Vamos dar um intervalo, daqui a pouco a gente se fala aqui, beleza? Valeu. Beleza, falou, mano. Falou, abraço. Pessoal, vamos entrar no rápido intervalo e já já voltamos com a convidada, Raiza Lopes, beleza, Pazão? Beleza. Oop.
convidada que está aqui com a gente, Raiza Lopes. Ela que é instrutora de tiro em Maceió, terapeuta de leitura corporal, correto? Correto. E mais o que, Raiza, você faz da vida? Tá bom, né? É, tá bom, né? Não bora assustar o pessoal assim. Pronto. Cara. Fale só perto do microfone, por favor. Tá. Aí você, pronto, você vai até se ouvir melhor. E aí, Raiza, tá nervosa de estar aqui? Tô, muito. Você é meio assustador, né, Hugo? Eu vou entender isso como elogio. Você é muito assustador. Você pode... Meio. Tem várias vertentes aí. Você pode estar sendo falando da minha aparência física? Não, é das suas perguntas mesmo. Do meu humor? Do seu humor ácido. Ou da minha cor também, né? Vamos jogar. Convidada é racista. Tem thumbnail. Convidada pratica racismo com homem negro. Sim, gente, e o negócio do choque, vai rolar, não vai rolar, como é que vai ser? Eu tô nervoso, tô com medo, a Rebeca não quer que eu faça isso não, ela tá com medo de ficar viúva. R$1.000, vale um choque. Ah não, isso aí, se fosse R$1.000, meu filho, dá até um tiro. Não quia um tirão aqui. E aí, Raiza? Bora lá, bora falar de coisa séria agora? Ou isso, de... há quanto tempo você utiliza armas? Então, eu faço, o negócio é afastar aqui, né? Isso. Eu tô no mundo das armas desde 2019. Em 2020, na época da pandemia, foi quando eu... Tá legal aí o som? Foi quando eu comecei a instruir, a ser instrutora de tiro, porque eu via muita carência, que quando você vai no stand, é praticamente só homens lá. Só homens. Esse negócio de matar é mais com a gente é, pois é. Então, bora ensinar as mulheres também. Pode falar, mesmo. Fique à vontade. Uma pergunta. Quanto tempo treina ou estuda, assim, para se tornar instrutor? Então, para você se tornar instrutor, tem que ser uma escola especializada em instrutor de tiro, que tem que passar pela Polícia Federal para poder eles darem uma analisada na ementa, para ver se está tudo de acordo com o que vai ser ensinado. Faz esse curso e se torna instrutor de tiro. Quanto tempo, assim, de curso? Estudando para se tornar instrutor? Depende. Alguns cursos que são mais completos. Vamos dizer que 2 meses de curso de instrutor seria o essencial para te tornar um instrutor bem, bem preparado. 2 meses você vira instrutor. Mas antes eu quero falar uma coisa. Você começou na pandemia, né? Você começou a atirar. Na verdade, antes, né? Eu já era instrutora, mas na pandemia eu comecei a instruir quando eu fui morar lá na sua terra, em Salvador. Ah, você começou a... pensei que você começou a atirar na época da pandemia. Eu falei, não, pior jeito de matar o coronavírus. Não, na verdade eu me reinventei, porque o tiro para mim ele era uma paixão, era uma curiosidade, mas eu não me via como instrutora. Então, na pandemia, como algumas coisas aconteceram, então eu consegui me encaixar e juntar o curso que eu já tinha de instrutora e encorajar mais pessoas aí a atirar. Tá encorajando mais mulheres a atirar agora. E deixa eu encostar o card de Rebeca, né? Aí pronto. E vem cá, qual o maior desafio de uma mulher nesse meio aí de atirar? Olha, entre tantos, é o machismo feminino. Machismo, as mulheres são mais machistas do que os homens. As mulheres são mais machistas do que os homens. Eita, polêmica, hein? Polêmica. Já houve casos, quando eu trabalhava no clube de tiro, onde algumas mulheres proibiam o marido de ir no dia que eu tivesse. É verdade. Então, impediam, tipo assim, eles iam ser teus alunos, você ia ser instrutora deles, elas isso, impediam porque seria você. Isso, porque eu estaria lá no plantão da... Viu então, assim, uma mulher com arma na mão vai roubar o meu marido. Foi isso que elas pensaram. Eu pensei que ele iria fazer essa piada, eu sabia, já tava imaginando. Foi. Então foi fraca a piada que ela imaginou, foi ruim a piada. Mas é previsível. Mas assim, cara, muita gente tem. Se você acredita que você deve ter enfrentar preconceito, porque muita gente não deve estar acostumado a ver com uma mulher com um carro na mão ou com arma na mão, né? E um carro também, uma mulher. Com o carro tá se tornando mais habitual, né? Mas eu não sou uma boa motorista. Não eu, é? Eu prefiro atirando. Tá cumprindo a tradição, hein? Chegou! Agora tem que abrir pra mostrar como é bonitinho. Vamos abrir. Chegou a primeira vez, chegou comida aqui, que a gente não trouxe aquele velho amendoim, que é a tradição, não é isso? Qual é o nome da loja, Raiza? Tapioca da TAM, a melhor tapioca daqui de Maceió, porque eu ainda não comi melhor que essa. Essa daí é uma barca de tapioca. Eu tô fazendo da propaganda, viu, TAM? Barca de tapioca. Tapioca da TAM. É onde? Entrega... Arroba
Tapioca da TAM. A encontra tapioca no iFood da TAM. Encontra no iFood, entrega em Maceió. Isso. A tapioca da TAM veio num barco. Eu, como homem negro, não tenho bom. Eu sou meio inseguro quando algo vem de barco. A minha galera veio de barco pro Brasil e deu uma merda, hein? Mas a tapioca é branca. Então aqui vamos agradecer a reparação tapioca histórica, da TAM. Né? Afinal de contas. Isso. Muito obrigado, TAM. Um abraço. Segue vários lá. Vários sabores. Ó. Vários sabores tapioca. Que legal, chegou hein? Chegou rapidinho. Com veio até um tempero verde na tapioca. Aí fiquem à vontade. É uma delícia esse tempero. Podem comer. Rebeca, quer tapioquinha? Ele quer tapioquinha. É, Panzon, você é não, gordo. Não, prova ao vivo a tapioquinha. Posso fazer? Eita. Não, eu vou fazer, pode? Vou provar ao vivo. Pode, posso? Pode a gente provar faz essa pausinha. Só deixa não vai eu ver dar, aqui. Só... Tem vários sabores, mano. Eu amo tapioca, então eu vou pegar qualquer um, assim. Vou pegar da frente aqui. É, pode ser. Pra mim, meu irmão. Você é viado? Bota o molinho, bota o molinho. Molinho. Molinho, é show. Olha como é bonito. Véi, galera que tem empreendimento aí de alimentos, eu sou a melhor pessoa pra fazer propaganda, viu? Uhum. Esse aqui é o quê? Vamos tentar descobrir. Eu acho que é carne de sol, mano. Que maravilha. Ele pegou ali. São diversos ele sabores. Gosta. Chegou tem vários. Tempo recorde tapiocaria. Essa aqui é... da TAM. Mano, isso é carne de sol com catupiry. Isso aqui é um... Vai no molinho. Você gostou do molinho? Uhum. O molinho é sensacional. Como é que tá aí o chat, hein? Tem perguntas? Eu não enxergo. Pessoal, não adianta olhar o chat agora. Você quer mandar tá fome, aquela né? pergunta polêmica, você, aquela não. pergunta machista? Pode mandar, que aqui ele tá liberado. Manda o Pix ou manda o Superchat. Tá Rebeca, não vamos dar ousadia. Lê as críticas também, viu? Lê as é críticas. Isso aqui mesmo que eu pedi, Cas. Você quer o quê? Tempero, né, a mesmo? Tampa da. O tempero? É. Ô, irmão, a aqui outro. Tá mas esse tá fechado. Quando o Abner falta, vem o lanche do bom. Exato. E que hoje, Cas, você não vai lamber o sal dos dedos. Hoje, ó. Hoje ele tá lambendo os dedos, mas é de molha. Uhum. E aí, aprovada? Isso. Muito boa. Viva a Cas, não vai dormir com fome hoje. Guilima, como sempre, né? Tá aqui. Todo mundo com a boca ocupada aqui. Então eu vou aproveitar molinho. Esse momento. Uhum. Tá todo mundo comendo. Falar que arma é coisa séria, né? Apesar desse programa aqui ser um programa humorístico, uhum, de entretenimento. Eu queria passar para vocês também que as armas de fogo, elas foram demonizadas pela sociedade. Mas desde o momento que você tem na lei, tem na Constituição, que você tem a legítima defesa... Por que não ter uma arma dentro de casa para poder proteger você e sua família? Exatamente. Tem que proteger. Isso. Eu sou a favor do uso de armas, entendeu? Mas só ilegítimo. Eu acho que eu sou mais a favor à posse do que o porte. Mas o problema no Brasil é que o Brasil, meu irmão, o Brasil, a impunidade reina, entendeu? Então, assim, um cara, não sei o quê, fez um negócio ali. O Brasil só dá errado se você contar piada. Contar piada aí funciona no Brasil. Verdade. Mas se você dá um tiro em alguém, pá, você numa briga de trânsito, alguma coisa, se for um playboy que fizer, o cara não vai ser preso. O cara vai passar uns 2 dias e vai sair. Então, eu acho que o problema, a crítica maior às armas, não é nem a legislação das armas, é a legislação no geral. O cara mata uma pessoa, pega 7 anos, tá de boa. Matar no Brasil é legal. Só 7 anos de cadeia só? É, mas a questão... Sabe quem foi que falou a frase? As armas não foram para... O estatuto do desarmamento não foi feito para tirar a arma do bandido e sim do cidadão? Sim. Sabe quem falou isso? Os bolsonaristas. Todos não, falam isso. O próprio ministro da época, Márcio Tomás Basto, que deferiu aí sobre o estatuto do desarmamento. Então... A preocupação das pessoas tem sido que o bandido está armado. E a gente está cada vez mais burocrático para conseguir uma arma. Se você for no stand de tiro para tentar conseguir uma arma, você vai passar por toda uma burocracia. Teste de tiro, teste psicológico. Você já atirou em alguém? Se eu já atirei em alguém, não que eu lembre. E o chat tá cheio de perguntas. Boa, bora lá. Isa, você participou do campeonato regional CBC? Não, não participei do campeonato regional porque o meu foco mais, ele não é o tiro atletivo. O meu foco é o tiro defensivo. É pra matar a gente mesmo, assim. O que é esse CBC? É. CBC é Companhia Brasileira de Cartuchos. Ele pensou que era uma lanchonete. É a...
É a fábrica de frango lá. É a fábrica que fornece insumos, que são as partes das munições e os armamentos. Teve agora um campeonato e eu não participei porque, é como eu te disse, meu foco mais é o tiro defensivo, aquele tiro como você agir dentro da sua casa caso você venha ser invadido, como você reagia, porque se o prega o tipo de treinamento é diferente, né? Do, totalmente, do esportivo. Totalmente diferente. Pro e tem uma modalidade de tiro esportivo que você atira em pratas, né? Isso, eu tiro em pratas. Você vai comer como? Pousou, já vai partir de parede desse, né, irmão? Esse tirar numa pessoa, beleza, mas num prato onde eu como, velho. Né, atirar em prato eu já sou contra. Tem mais perguntas? Pedi pra você falar um pouquinho sobre o porte de arma. Jean Silva, Jean. Bom, Jean, o porte de armas agora é que tá mais difícil ainda. Na época do Bolsonaro, ele sancionou alguns decretos, onde nesses decretos ele conseguia fazer com que o cidadão tivesse a posse da arma sem comprovar uma efetiva necessidade, tipo, acrescentar um BO de ameaça. E hoje, para você ter a posse, você precisa ter esse BO. Então, tá uma coisa que tá muito mais difícil. Então, se a posse já era difícil, o porte é que tá mais difícil ainda. Mas então, é possível, precisa ser ameaçado, né, para ter a justificativa. Isso, para você ter a sua efetiva necessidade. Pessoal, se puder me ameaçar aí, porque eu tava querendo ter uma arma. Manda aí no inbox. Ameaças no inbox. Agora também ameaça. Já tem. Printa e já chega. Eu poderia só um print dessa aí. Isso, aí haveria todo o inquérito, né? Queria agradecer a comunidade. Abre o BO online, pô. BO de ameaça só na delegacia. É? Mesmo, é. Sou leigo, tô aprendendo aqui, tô anotando aqui. Imagina aí, sim, Raiza, você então. Você sofreu mais machismo parte de mulheres. Isso. Você tem muitas alunas mulheres, então. Muitas, muitas, muitas. Muitas que eu acho até que algumas me emocionam, porque elas me veem... Porra, tu comeu tudo. Ah, não. Ainda tem pra Rebeca aqui. Eu já ia falar, tu comeu tudo. Ele é assim, mordi fome. Meu Deus do céu, não tem pressa, tem que ir em casa. Tem que aproveitar o momento. Tava parando de fome. Tem aproveitar o momento. Enfim, pode continuar. Porque ele é assim. Onde foi que eu parei? Sim, sim, algumas mulheres elas me procuram. Alunas mulheres me procuram porque elas veem em mim como se fosse uma referência. Porra, se é uma mulher, se é feminina, se é pequenininha, assim. Sim. Tá... Elas se inspiram porque você não é lésbica, né? Ah, uma mulher que sabe matar e não é lésbica. Eu não falei isso, mas assim. Porque uma Maria Gadu não incentiva, não, né? Maria Gadu, ai, vai crescer essa. Que pariu! É. Quanto é que você calça? 37. É, não é lésbica, não. É sapatinho. É mesmo, cara. Gostei, eu. Uma mulher que. É, as mulheres gostam de ver você assim, maquiada, mulher, feminina. Porque se identifica, tipo, eu ainda sou uma mulher, eu tenho a minha feminilidade, mas eu posso praticar um esporte que é extremamente masculino. Sim. Ia sair do microfone de novo aqui quando eu falei. Tem como segurar, não, aqui. Abner fica. Finado Abner fica, como diz eu, ficava, não, então né? Deixa. Ficava aguentando o microfone, é. Não, então deixa. Ah, ele mesmo. É, mas, sim, é. Então quer dizer que você se sente. Você é musa inspiradora das outras mulheres. Musa não, né? Mas, assim, é, se torna o uma referência. É que eu sou poético. É, menino. Sou poético. Se torna uma referência. Uma mulher que se vê em mim e que quer fazer aquilo também. Também, né? O Jean Silva, Jean, mandou uma outra pergunta ali que foi interessante, eu achei, né? Raíza, seu salário é igual ao dos instrutores? Pessoal do chat, é muito importante mandar superchat porque a gente dá uma priorizada na leitura. Pois é, só lê agora quem pergunta superchat. Tem muitos comentários bons, mas que passam, porque... O chat tá quente hoje aqui, né? Falou tá quente. Em arma, galera, já fica... Manda 10 aí, Jean, com essa pergunta eu vou de ler, novo. Eu vou ler... Se o seu salário é igual ao dos instrutores homens. Claro que não, ela é mulher, irmão. 30% a menos. Vamos manter a tradição aí, tá, cara. Tá sujo aí o bigode de tapioca do outro lado. Tire com a mão, vai tirar com... Meu Deus. Isso é meu pai eterno. Deixa eu fazer uma pergunta aqui antes de quem mandou o Pix. Que é importante, né? Israel Schmitz Vieira, grande Israel, salve, um abraço pra Israel. Mandou quanto? Mandou R$5 e falou: Raiza, boa. Você disse que as armas foram demonizadas no Brasil e eu concordo. Você saberia dizer
os motivos dessa demonização? Com certeza, a mídia. Causar mortes? A mídia. Por que não a mídia? A mídia, ela desde sempre, ela vem manipulando. Se você pegar uma entrevista com um atirador que eles falaram que iria falar sobre o tiro esportivo, o nome desse rapaz, sim, esse instrutor é até o Takuya Takano, que sou fã demais. É... conhecido como Taku, nos amigos. Lá ele, meu irmão. O cu para os mais próximos. Não, Takuya, ele, te mesmo. Amo, Takuya. Ignora o que ele tá falando. Ignora. Sou vai, muito vai fã. Juntos com o cu. E então, o Pi sai 30 horas depois aqui, sim, né? Então, pegaram, chamaram ele para falar sobre a importância das armas. E no decorrer da reportagem, eles manipularam tudo. Eles pegaram coisas que o cara tinha dito só em off para falar que já tinha matado. E, tipo, a demonização da arma vem da mídia. Então... você vê o nosso atual presidente, eu não estou falando de política, pelo amor de Deus, mas o nosso atual presidente, ele é desarmamentista, porém ele anda com 30 seguranças. Eu também acho muito difícil ele segurar uma arma sem o dedo, né? É, no caso de Lula ele tem um dedo a menos, é difícil atirar, realmente. Mas dá, porque atira com as duas mãos, né? Tipo, não dá com uma, dá com outra. Ô, Raíssa. Mas eu não entendo também isso, porque o pessoal de esquerda é contra as armas. Eu fui no movimento, num passeio feminista, tava cheio de canhão lá. Eu amo as feministas. Pega aí, por favor, amor, um papel toalha. Oxe, obrigado, Tom, valeu. É, a esquerda é contra, você não tem lado político, né? É, eu prefiro ficar apartada, porque valeu, eu acredito no direito à vida. Né? Como tá na nossa Constituição. A pessoa que atira realmente tá, você tá buscando a vida. A minha a vida. É. A minha vida. Se você vier aí contra a minha vida, então preferencialmente eu vou escolher a minha. Não é verdade? Qual é aí a pergunta? Opa, superchat. Opa. Dan, em dólar sempre. Continue assim, Dan. Valeu, em Dan. Em dólar. $5. Rebeca, 100 no Pix pra você dar um choque no ogro e outro gordo. E outro no gordo. Não vai ter choque, minha gente. Não vai ter choque. Ah, pode ser que tenha. Não. É. Pode vir a ter. Se bater 1.000, Rebeca. Não é garantido que não vai ter. Pode ser que tenha. É, pode ser. Tem, ó, tem aqui, Rebeca, de pedido presente. Ele pode morrer. Tem aqui pessoas para receber a máquina, o choque, tem a máquina de choque. Então pode ser que tenha. Vai dar um anel de ouro. Não é garantido que não tenha. Pode ser que tenha. Um anel de ouro com os 1.000 reais que vai ganhar. Pô, se fosse R$1.000, aí tomava o choque, né, irmão? Não vai ter choque. Acho que até por menos, viu? Pode ser que tenha. Pode ser que tenha. Continua mandando superchat pedindo, porque pode vir a ter. Quantas pessoas na live, hein? 95 simultâneos. Ó, que legal. Chegamos a 100. Agora estamos em 95, bora subir. E aí, Pix e Superchat. Yuri tá elogiando aqui, ó. Eu gosto de Yuri. Yuri, grande abraço. Cara, um programa sensacional. Vários entrevistados bacanas. Não, leia novamente. Tá certo, menti, né? Cara, um programa semanal, vários entrevistados bacanas. Um bate-papo e humor sensacional. É o melhor conteúdo. Oxi, lanchinho no arroba. Tá perguntando? Se tiver mais lanche pra mandar, pode mandar, Yuri. Deixa eu ler. Yuri, eu vou ler o seu. Yuri Pacheco. Cara, com um programa semanal, vários entrevistados bacanas. Um bate-papo e humor sensacional. E o melhor, comendo. Lanchinho no arroba. É porque tem várias exclamações e interrogações no meio. Não, mas quando é uma pessoa alfabetizada lendo é outra coisa. Porque agora a mensagem ficou verdade, clara. Tá lendo bem. É a minha visão que tá ruim. Pessoal. Ó, deixa eu mandar outro pix de Matheus Mendes, Salvador e Frei. Valeu, Matheus. Curto muito seu trampo, mano. Vai pra cima que você tem futuro pela frente. Contrate bons advogados. Inclusive, Raiz, se você faz direito, né? Quer ajudar aí a fazer uma permuta de defender? Ô, cara, ele não comentou. Raiz, você conhece o canhão que é a avó de Abner, né? A avó de Abner é muito falada aqui. Eu tô querendo conhecer a avó de Abner, né, também. Tem uma sósia dele aí, ó. Eita, velho. Tá. Olha. Ela é assim. O Elden Márcio falou assim: minha mãe tá assistindo comigo e ficou triste, viu? Ela gostava de você. E o Márcio
É porque eu sou do Piauí, o povo do cartório analfabeto. Ô, mãe de Welder, tia, é brincadeira, tia. Se eu soubesse que a senhora tava assistindo, eu não falava isso, não. Eu tava brincando, porque eu não conheço nem o Welder. Mas rapariga não é a senhora. Rapariga, que é outra pessoa. A namorada de Welder, tia, que geralmente sogra não gosta, né? Então, eu vou transferir esse xingamento para a sua nora, viu, tia? Não é pra senhora, não. Que Deus abençoe. Um grande abraço. E gosto muito da senhora também. Mostra esse vídeo pra ela, viu, Welder? Pedro Henrique mandou 2 centavos, vai tomar no rabo. Alisson de Jesus Souza. Guilima, chato pra desgraça, kkk. Todos odeiam Guilima. Danilo Durães Gonçalves. Perde pro gordão imaginar que o microfone é um Big Mac, que ele fala coladinho. Madureira! Esse negócio, pô, foi uma polêmica da porra que eu xinguei os caras de... Abner, foi um monte de piada, Carlinhos da Cruz, porque a mulher dele tá com AVC, né? E a mulher pegou um cara mais novo. Aí ele fez umas piadas, aí o pessoal do samba todo disse que era uma falta de respeito, não sei o que, que tava brincando com alguém que tava com a doença. A única coisa que eu fiz foi gritar quando ele falou que era corno. Eu falei, ah, ele é mais Madureira. Eu falei, a mulher dele tá na madeira. Pronto. Aí a culpa caiu toda pra mim também. Abner, desrespeita, Abner é um monstro. Vou falar mal dele, porque ele não tá aqui. Desrespeita a deficiência das pessoas, que além do Cruz falou que AVC... Você tem, leva, né, a culpa. Exato. Falou que AVC era Val de Corno. Eu só fui rir. Porque o cara é corno, como outro corno. Como... Ah, ele é famoso, é corno. Você... O que é que tem a sua opinião? Pô, nunca te perguntaria isso. O que é que você pensa sobre os cornos? Pergunta interessante. Corno sempre é quem sabe que é corno. Boa. Ah, essa foi complicada. Essa aí foi complicada, tá vendo? Você falando isso. Quem não sabe não é corno. Então não queiram saber. É, o cara que não sabe, o cara não carrega o estigma, exato, tá ligado? Ele não sai na rua com. O cara que é corno e não sabe, ele sai na rua de cabeça erguida. Exato. Pô, ele é respeitado, é verdade, tá ligado? É. Menos pelas pessoas que o cercam, né? É, não, mas quando a galera vê assim, o bairro todo sabe que o cara é corno, mas ele sai de casa de cabeça erguida, irmão. Ele tá enfrentando a sociedade, tá ligado? É raiva. Guilherme comentou que você com essa roupa tá parecendo um cupcake. Ai, que fofo. Era o meu sonho, parecer um cupcake. Tem que botar o detalhe no... Ele botou capetinha, é um emoji do capetinha. Começou assim. Daqui a pouco ele liga pra dar a cantada. Não, meu namorado acabou de reclamar aqui. Solteira! Acho que isso foi um pedido de namoro oficial, né? Eita. Qual o nome dele? Não, qual o nome dele? Não aceite, não. Deu uma chance pra Guilherme, não. Não, agora, não vou falar agora, não. Diz pra ele entrar, diz pra ele mandar no chat aí. Diz pra ele mandar. Ele vai no chat. Mandar, né? Esse incel, o chat tá topado de incel ali. Manda ele entrar no chat e mostrar a resposta. Só Red Pill aqui, só Red Pill. Você conhece os Red Pill? Quero ver ele entrar no chat e ele mandar a real. Ela é minha namorada. Diz pra ele fazer isso aí. Não faça isso. No super chat. Não faça isso. Mande 10 conto. Não faça isso. Rebeca Lei. Entra no link do YouTube. Sai do... Quanto? 101. E vamos falar... Bora lá. Vamos fazer mais uma pergunta. Vai. Foi suspensa a emissão de novos CR? Gabriel Farias fez essa pergunta. Infelizmente foi. O decreto, né? O nosso querido decreto que foi atualizado aí. Explicar o que é isso aí também, porque realmente eu não sei nada. CR... Não sei a que ele se referiu. Então, CR é o documento que você... Existem duas formas de você comprar arma de fogo. Ou pela Polícia Federal. Fala direção, por favor, o microfone. Valeu, Raiz. É porque eu fiquei muito estranhando. O microfone, né? É. Não tem não aqueles que é assim. Ah, é. Do Sandy Júnior, né? Do Sandy Júnior. Sim, existem duas formas de você comprar arma de fogo. Ou pela Polícia Federal ou pelo Exército. E tem uma terceira também aí, né? É, tem uma terceira, dizer, mas essa... essa deixa... Conheço os meninos. Fazer um arroba aqui dos meninos, mas pode falar. Eita, pera aí, eita, tô Faustão hoje, hein? Fala, bicho. Então... Eita, não... Brincadeira, né? Só tá imitando. Pega ali a minha 9. Misericórdia, parou. Tem parou. Nome? O humor tem limites. Tem calibres e tem nomes. Não, né? O nome é assim, você, o nome pessoal que você deu. Não, tem não, não, não. Não. Ah, tá pensando o que, que é o é? Não, porque eu tenho uma amiga policial civil que a dela tem nome. A arma tem nome? Tem. Qual é o nome da arma dela? Eu não lembro agora. Assim. Você não quis conhecer. Eu prefiro... Ainda mais que ela é amiga da minha esposa, né? Então, eu botei o nome pro meu pinto, sabe qual é? Distância. Meu Deus do céu. Arlindo Cruz, porque ele é meio torto. Olha lá. Madureira!
limite é meu peru, rapaz! Desculpa pelo palavreado. O foco ali. Eu me emocionei. Então, você comprando a arma pelo exército, você vai se tornar um atirador esportivo. E o primeiro documento que eles dão para você, depois que você faz o teste de tiro, o teste psicológico, enfim, que você leva toda a sua documentação, é emitido o CR, que é a concessão de registro para você se tornar um atirador. Veio um novo decreto agora, que ele cancelou os atuais CRs de serem deferidos. Aí botaram mais um prazo e provavelmente eu acho que só em maio as pessoas vão conseguir fazer CR, mas com certeza então, com a burocracia. Houve um adiamento, na verdade, né? Adiou. Esperamos que tenha sido adiado, que não tenha sido para não conseguirem mais. Uhum. Sim. Mas não expirar, né? Foi um vacilo também, né, Raiza, do presidente Bolsonaro, que fez tudo a golpe de decreto. Se ele tenta fazer uma articulação para mudar lá no Congresso, porque eu falo assim, resenhando, mas assim, eu tenho essa questão que eu acho da impunidade no Brasil, que é um problema sério, tá ligado? Porém, eu acho que é um direito do cidadão de se defender. Só que se fosse mudada a legislação, tivesse pelo menos uma organização para mudar a legislação das armas, para facilitar para quem é cidadão de bem. Porque, por exemplo, aquele cara de Sinop, o cara tinha nove passagens pela polícia, o cara era CAC. Tá ligado? Aí é foda, pô. O Brasil, o problema todo. Por isso eu entendo o cara de esquerda que fala assim que é contra as armas, ele apresenta esse ponto de vista que o Brasil. Eu até entendo, embora eu discorde. Eu não acho que é uma opinião idiota, tipo pronome neutro. Isso é coisa de... É. É não, quando o cara vem com o papo de pronome neutro, é criado muda, você fala, vai tomar no cu que você conversa de idiota. Mas quando você fala em arma, você tem que ter o contraponto, sacou? Exatamente, mas é aquela história. Existem pessoas que entram já pra avacalhar mesmo a situação. Sim. Mas um CAC, de verdade, ele passa por todo um processo. Não tem como ser deferido a arma se faltar uma certidão. Sim. Pra você ter noção, precisa pegar uma certidão eleitoral, pra saber se você vota. Se você não conseguir pela internet, você vai ter que ir lá na sessão eleitoral. Então, uma pessoa que passa por toda uma burocracia dessa para poder adquirir uma arma de fogo legalmente, você acha realmente que essa pessoa está querendo cometer crime? Eu acho que é possível. É possível. Eu não acho. Ela não poderia comprar uma arma fria? Tem isso, arma fria. É isso que me pega. Porque o cara quiser fazer merda, o cara compra uma arma fria. Exatamente. Se a pessoa tá dando a cara a tapa lá, olha, eu quero cadastrar na PF, eu quero cadastrar no Exército. Eu sou um cidadão de bem. Tô me mostrando aqui com a minha documentação. O cara tá se sujeitando a ser facilmente rastreado, exatamente, né? Exatamente. Para cometer um crime? Não, uma pessoa dessa, com certeza, ela está desesperada, porque ou ela já passou, ou ela tem medo de passar por certas situações. Deixa eu ler alguns pics aqui. Rebeca, chama a galera pro superchat pics aí, vai com a voz feminina. Não, que sua voz não tem que seduzir ninguém, só a mim. O que eu falei foi merda. Mas vamos lá. Pode falar, pode chamar, pode dizer perdão. Você me interrompeu. Desculpa, hoje aqui, eu tô Faustão. Pode falar. Pode falar. Mas você, utilizando da sua voz, interrompeu uma mulher negra. Com uma advogada, uma quase advogada do lado. Né? Se ela tivesse uma 22 ali com ela agora. Tá vendo aí? Mas tem uma 9. Eu tenho um 24 aqui. Piadoca. Pararará. Parorori. Pode me chamar, Carlos Alberto. Pode falar, amor. A palavra toda é sua. Prioridade para quem envia superchat e pix. Exatamente. Só isso. Nada, não tem muita regra não aqui. Alisson de Jesus Souza falou o seguinte, Raiza, para ter uma arma legalizada é um porre. É esse o meu... Mas esse é o problema atual. Mas é um problema ou é uma... para ter um... Ou é um tipo de controle, assim, porque... É um controle... Eu acho que não é algo assim, agora... Expondo a minha opinião, não é algo que deveria ser tão fácil. Eu acho que realmente deveria passar por todos esses processos que você fala. Realmente. Essa exigência de documentação, de outras coisas, tem que ser rigorosa. E eu apoio até que
tinha que ser até mais rigorosa em relação aos testes psicológicos, porque eu acho que tem muita coisa em aberto ainda que deveria ser mais estudado. Mas o problema que eu falo é porque as pessoas apresentam toda a documentação e o delegado, por ser um poder discricionário, que é ele que vai decidir lá se pode ou não, a pessoa apresentando que está quase morrendo, ele mesmo assim defere o pedido. Então, pessoal... Mas existem? Você conhece casos assim? Eu já fiz processos onde o delegado indeferiu, eu mostrando fotos, eu mostrando o BO, a ameaça da pessoa. Daí você vai ter que entrar com recurso administrativo para poder solicitar novamente. E caso não consiga, você vai para a via judiciária. Pessoal, só 5 minutos para acabar a live, tá? Porque a gente tá acabando já. Agora tá para 11 hoje. Tá, já tá acabando o horário. Agradecer a todo mundo que tá aqui, Rebeca, como sempre. Mas vamos fazer uma pergunta ainda. Manda o Pix superchat. E o superchat. Ó. Marcos Paulo, a tatuagem do Abner de Chernobyl tá mais bonita que a original. Com certeza, com certeza. E tem que explicar porque a gente precisa terminar a live cedo. Né? Vou ter que explicar. Vou explicar por que a gente terminar a live cedo. Porque o tempo no estúdio tá acabando, não é isso? A gente tem um tempo, 10 horas, já passamos 10 minutos. Eu vou ser sincera, porque a gente tem dinheiro pra pagar um tempo a mais aqui no estúdio, né? A gente precisa de Pix. Isso. E a gente não tem o Pix da galera, e a gente não tem dinheiro também pra pagar meia hora. Meia hora a mais, Eita, meu Deus, quase. E aí, pessoal, por conta disso, a gente vai ter que apagar, acabar. Pessoal pedindo pra... Se vocês quiserem que ligue pra Guilherme, a gente liga. Estão pedindo ali. Bota aí, Rebeca, no chat. Se deve ou não ligar pra... a gente finaliza. 3 minutos pra voltarem na enquete. Isso, 3 minutos. Devemos ligar pra Guilima. Sim, Raiza, eu também, assim, apesar de... Eu faço sempre um questionamento, mas eu sou a favor, assim, do ser humano, de bem. Eu acho que tem que ter... Porque senão, os Estados Unidos, eu não sei como funciona a legislação lá, mas lá é mais fácil, né? Lá é bem mais fácil. Lá você só precisa, o quê? De uma escola Você faz um teste... Uma escola e um trauma, você já pega uma arma nos Estados Unidos já, meu irmão. E toca o terror. Um bullying, né? Um bullyingzinho, né? Não é que nem no Brasil, não. Aqui a gente é normal. Já que falta 3 minutos, deixa eu fazer meu merchan aqui. Boa, faz. Anuncia aí. Em abril agora, dia 23, eu vou estar lá em Pernambuco. Eu acho que o nome do lugar é Pau D'Alho. Mas certo. O nome do clube de tiro é Clube de Tiro Dois Irmãos. Vou estar lá ministrando curso só para mulheres, tá? Então, mulherada aí de Recife que quer aprender a atirar, que quer aprender a se defender comigo, é só entrar em contato aí ou comigo ou com o clube. E dia... Esqueci o dia agora, mas também vou estar lá em Feira de Santana. Na Bahia. Feira de Santana, na Bahia, no Clube 1911. Mais uma vez, ministrando um curso de tiro aí pra mulherada. Então, nessas cidades aí, os machos que já ameaçaram a ex de alguma forma, já fiquem ligados, né, mano? Porque a tua ex pode daqui a pouquinho tá... Exato. Ó, a data mas, do curso, mas tem um projeto aí. De lei, viu? Tem um projeto de lei pra mulheres... Mesmo. Com medida protetiva, terei acesso ao porte de arma. Qual é o dia que você falou do E você, Recife? Mulher? Em Recife, dia 23. Dia 23, em Feira de Santana. Feira de Santana, esqueci. Sua rede social, qual é pra pessoa te seguir? RaizaLopes.iat. R-A-I-Z-A Lopes.iat. Você quiser que seguir, vai sentir um monte de cabaça, assim, viu? Só procurando pra pessoa só. Ó, mas tinha namorado, pra depois ele não terminar. Talvez, né? Não, talvez. Começou o podcast, a conversa era outra, né? No início. Não, porque ele conhecia meu ex. Ele conhecia seu ex, Aí... Um grande abraço, parceiro. Ele conhecia meu ex. Você ele... foi low profile, né? Eu tentei profile, ser. Né? Agora, eu ainda acho que ele deveria ir no link do YouTube e chegar com um superchat. Não faz isso. Marcando território no meio desses incel aí tudinho. Esses red pill aí. Os red pill tá... Os caras que mandam 5 centavos. Vai tomar no cu com 5 centavos. Até eu mando tomar no cu agora. Eita. Mas eu acho que é válida uma próxima live trazer Raiza novamente. Porque tem muitas perguntas que não deu pra fazer aqui. Você topa vir numa próxima, Raiza? Toda vez. São perguntas muito importantes, pertinentes. Né, pro nosso público e eles precisam de uma resposta. Obrigada, isso. Galera, aí pela cooperação, colaboração. Pra finalizar, muito bom. Antes de ver a enquete de Guilherme, é o seguinte: agradecer a presença de Raiza. Raiza, valeu mesmo. Palmas pra Raiza. Você sabe qual é o espírito da gente, da zoeira e tal, embora tenham
Você explicou muita coisa legal pra galera. Agradecer a Panzon que veio aqui substituir o Abner hoje. Eu queria fazer meu merchan também. Isso. Vou dar um instante pra vocês falar da sua lanchonete. Abner. Favorita, não, que eu sou já dono, que eu mais frequento. Abner vai voltar, pessoal. Não se preocupe, Abner vai voltar. Hoje ele não pôde estar aqui, mas Abner numa próxima vai estar. A gente vai estar fazendo aquele humor e também outros trazer. Isso vai crescer, a gente vai fazer uns quadros. Eu vou chamar você mais vezes, viu, Panzon? Se você quiser colar pode aqui. Pode chamar, que vai te fazer um amigo. O chat aqui gostou de Panzon, quem diria, né? Mas os caras detestaram chato, irmão. Acharam chato ruim. Matheus, pra gente falar do chato. Rapper. Não, do chato rapper. É um grande amigo, mas ele é meu amigo. Do chat ele não é, não. O chat não gosta dele. Gente, eu tô parecendo cupcake rosa. Maravilhosa. Ó, vamos dar o resultado da enquete? Vamos sim. E Panzon, passa suas redes sociais, cara, por favor. Meu OnlyFans, @CarlosPanzon. Tem promoção pra novos assinantes. Instagram, né, galera? E quem for de Maceió, não sei, deve ter uma audiência aqui de Maceió. Ah, todo o Brasil aqui, a gente é todo o Brasil, então o resto do Brasil, simplesmente eu não posso fazer nada. Mas quem for de Maceió, colhe nas noites de comédia stand-up que rola aí no só estado. Só as que ele tiver, que todos os outros são ruins. Aquele não tá ruim, os comédias daqui são inclusive ruim. Falar comigo, compra ingresso comigo, que é bem importante. Até pras noites de stand-up que eu tiver no elenco e tudo, comprar o ingresso diretamente comigo, até pra eu o Day Spoiler só tinha graça quando a gente produtor. Tá. Eu e quando Panzon tá também. Quando Panzon tá também. Mas quando não tiver. Podem colar aqui que é comédia stand-up de verdade. Rolê quando assim. Tiver com Panzon. Quando não tiver nem eu, nem Abre, nem Panzon, não vá não. Que aqui é ruim. Os comédias daqui são ruins. Eu falo mesmo. Me segue lá e me chama no chat que eu troco uma ideia com vocês. Vamos, Rebeca. Passa aí. Qual foi o resultado da enquete? Opa, encerrando a enquete. Para. Para. Só um momento. 64% liga pra Guilima. Vamos, pessoal quer, infelizmente. Vamos ligar pra Guilima. Vamos ligar. Vai dar tempo. Partindo do pressuposto que ela está enrolada. Está enrolada. Vamos ver se o coração dela se volta pra Guilima ou segue seu... em um relacionamento mas sério. Mas tinha que ser agora. Chamada de vídeo, então, né? Porque... Eita, tem outro merchan realmente que eu esqueci. Eita. Fernando Kleber, pessoal, agora eu tenho um editor, tá certo? Que tá ajudando o parceiro. Eu, na verdade, esqueci de três merchans. Barbearia, Mutari, Barbershop pra cortar o cabelo. Barba. Pedro Vitor Designer, que é o cara que faz. Pedro Vitor Designer é o cara que faz os designs da minha página. Essas thumbs bonitas, essas coisas. É Pedro Vitor que faz. Então segue lá, Pedro Vitor Victor.design. Eu gostei, viu? Pô, não gostou? É Pedro Jogador, rapaz. E agora tem um editor de Rebeca, bota aí, fixa o arroba dele aqui. Arroba Fernando Kleber. Só isso. E, pessoal, cada pessoa dessa aí que ajuda a gente, por favor, sigam, porque é muito difícil seguir o humor negro do jeito que a gente faz, tá ligado? Então, um apoio, a Tapioca que mandou hoje também aqui, todo mundo que ajuda. Tapiocaria da TAM. Ajuda a gente, é bom que vocês sigam, que vocês dão uma moral. Se for de Maceió, vai cortar o cabelo, chama o serviço dos caras. Pedro Vitor é de BH, mas ele atende o Brasil todo. E Fernando Kleber é daqui de Maceió. Arroba Fernando Kleber, ele é editor de YouTube, rede social e VFX, que parece com a edição mais difícil aí, de efeitos especiais. Então segue lá, arroba Fernando Kleber. Parceiro, muito obrigado. E vamos lá, ligar pra divulgar a arroba que fez essa tatuagem aqui, não? Boa. É, não. Não dá não, vai. Deixa quieto. E quem quiser fazer um curso aí, né? Quem se interessar aí, quiser entrar nesse meio, inicialmente eu dou instrução básica por agendamento. Vocês têm que entrar em contato antes. Falar comigo no Instagram, só marcar aí. E é isso aí. E Rebeca, vai lá comigo. Ah, não. Oh, só um recado aqui rápido, teve um cara que mandou Jean, o nome dele. O Pix de R$1 de Viviane é da Glória Santana Soares, é a mulher dele que não gosta de mim. Ele mandou só de sacanagem. Boa, Jean, um abraço, Viviane! Boa. Seu marido Jean, gosta mais Jean, de mim Jean. Do que de você, hein? Brincadeira. Jean, você agiu corretamente. Oi? Pedro Victor. Design, o arroba dele. Fernando, arroba Fernando Kleber, normal. Editor não. É Fernando K, arroba Fernando Kleber só. E vamos ligar pra Guilima e terminar essa live logo, beleza? Cadê Guilima, Deus? 2 minutos pra Guilima, viu? 2 minutinhos só. 2 minutinhos só. Mas ainda dá tempo de mandar um superchat. Dá tempo de mandar um superchat. Mande um superchat aí. E o choque?
Ainda o choque vai ficar para a próxima vez. Choque, não vai ter choque. Vamos... Pessoal, viu? O... Pode ser que tenha ainda choque sim, viu, galera? Ainda pode acontecer. Quer tomar o choque, Panzão? Porque você tem filho, tem, né? Você quiser ficou tomar... Ficou mudo aqui. Será que foi o choque? O quê? O som? Sim. Eu acho que é a interferência. Aí dá interferência, tá vendo? Ela bateu a cabeça, foi? Ah... Olha aqui, ó. Eu me livre. Então, galera, vocês que não têm arma de fogo, que querem sair aí na rua prevenidos, né? Tem todos os aparatos aí, a minha bolsa. Apesar da arma, ela tem máquina de choque, spray de pimenta, canivete. Tem um arsenal ali dentro. É, ou seja, se quiser sair de ar... Ela vai trazer o arsenal. Pronto. E... Fala, Guilima. Fala, mano. E aí, cara? A mulher tá... O cupcake tá aqui, pronto pra você. E aí? Já que o bendito aí não vai assumir, né? Vamos tentar conquistar, né? Vamos lá. Se não quiser assumir, eu assumo. Aí, ó. Depende da cantada. Olha, ele tá vestido aqui da aeronáutica. Você é da aeronáutica, Guilima? Já fui da aeronáutica já, por 4 anos. Mudou até a foto do perfil. Eu vou dar uma dica, manda uma cantada de avião aí. Essa é fácil, mas tá ligado? Talvez funcione. Ah, posso falar? Pode falar sim. Vai lá, Guilherme. Raiza, qual arma que eu compro pra poder matar a minha vontade e beijar sua boca? Eita, meu pai! Tá respeitador ele hoje, que da última vez ele perguntou se a mulher era do correio, que ele, pra que esse pacotão aí. Hoje ele tá te respeitando. Então, aqui você ela compra, tem, eu não sei, mas a minha já tem aqui. Tome! Ameaçou, receba. Não tem que ser romântico. Quando você é romântico, acontece isso, Guilima. Já Guilima, pode pegar esse corte. Você é um amor, mas eu tô meio enrolada aí. Já pode pegar esse corte e alegar que foi ameaçado pra tirar um porte de arma aí. Já e de repente fazer instrução com ela. Processo. Aí, agora é torcer, Guilima. Já que ela te deu um fora, agora é torcer que ela engorde. Entendeu? É isso aí. O namoro termina. É que ela o que o namoro... Não, agora você rejeitou o cara e vai torcer o seu desejo, já seu mal. Torcer que você engorde, escrever um livro de Red Pill agora. Não faz isso. Mano, eu elogiei ela, disse que ela parecia um cupcake, né? Que aparentemente ela é gostosa, tá vendo? Rapaz! E aí você imagina... Mas eu não gosto de cupcake. Ela não gosta de cupcake. Cupcake só é bonito por fora. Ó, já tá melhorando, Guilherme. Tá vendo? Você começou a maltratar ela, já deu espaço. Mulher assim. E você dá espaço, é? Eu tô não, sem nem entender. Quando ela se apaixona. Senhor, não pode dizer o nome do rapaz, não, né? Não, ainda não. Tá perdendo pra Guilherme, irmão. Tá não, amor. E ela vem pra Recife, hein? Eu sou de Recife. Ele é de Recife também. Ele é de Recife também. Aí, vamos fazer um duelo. Você vai ensinar a Guilherme a atirar. A Guilherme é da aeronáutica, ele já sabe. Vamos fazer um duelo aí. Um tiro pelo outro, tiro uma alma por outra. Aqui ficar com pelo você. Pelo cupcake. Pelo cupcake, é. A guerra do cupcake. Vai ser massa. Não vale muita pena, não, hein? Rapaz, não, ele disse que não vale muito. Começou a maltratar demais, Guilherme. Também você, peraí, maltrata e para. Ele falou que não vale muito a pena, não. Eita porra! Agora eu vou com a 9. Pô, ela achou ruim, porra. Ué, é isso aí. Guilima, muito obrigado. Beijo, um abraço, Guilima. Acabou o nosso espaço. Obrigada pela participação. Valeu. Um aviso, muito obrigado a todo mundo que participou da live. Quem me instigou, mandei tomar no cu, não foi de coração. Eu gosto de todos vocês, até quando vocês fazem um hate pra mim. Eu não tenho raiva de ninguém. E Yuri Salomão, na última vocês não tomaram soco, por que não tomam tiro? Tudo bem, Yuri Salomão. Muito boa a sua ideia, hein? Porque se a gente tomar um tiro, você vai ter que aguentar Thiago Ventura fazendo piada sem graça. Entendeu? Então, muito obrigado a todo mundo que participou, a todo mundo que criticou. Tamo junto. Panzão pela presença. Raiza, muito obrigado. Você vai vir outras vezes aqui, se você quiser. Com certeza. Ao amor da minha vida, a Rebeca, que tá me ajudando nessa empreitada. Eu te amo. Fizemos 4 anos de casado, não foi? Lindos. Hoje, tá 4 anos. Já tá na hora de dar, liberar o... Eita, meu pai eterno. Brincadeira, só foi tá ao vivo ainda. Eu nem gosto dessa... Eu nem gosto de furico, não. Já gosto, não. Ele já botou já pra... A xereca mesmo, né, velho? Oxi, meu Deus! Boa noite, pessoal! Boa noite, galera! Valeu, Tom! Muito obrigado! Acabou a live!